Na fogueira de São João, eu me lembrei de uma história que eu aprendi já faz um tempão. Então pra essa história, prepare o coração. Prepare o coração. Quem de nós nunca ouviu os trechinhos dessa música? Tipicamente brasileira, que nos faz lembrar uma grande comemoração que nos espera nesse mês. Fogueira de São João, festa de São João, festa junina. Quem nunca comemorou essa data? Os bons brasileiros, mesmo pequenos como nós, não só responderiam que sim, mas ainda acrescentariam umas boas histórias. Nós também temos uma história para contar para você hoje. Sabe qual? A história da fogueira de São João. Antes de mais nada, é preciso lembrar que esse São João é São João Batista. Sua vocação esteve intimamente ligada com nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus é o Messias. São João é o maior homem nascido de mulher. Jesus é o Deus que nasceu da maior mulher. Até os nascimentos de São João e de Jesus foram anunciados pelo mesmo arcanjo, São Gabriel. Desses dois nascimentos, o Natal sempre teve maior comemoração. Porém, como era comemorado em meio ao rígido inverno europeu, ficava um pouco difícil fazer uma festa grande, fechados dentro de suas casas. Qual a saída que a piedade popular encontrou nessa situação? Como a festa de São João caía em pleno verão, uma vez que não dá para fazer uma grande festa no nascimento do Messias, fazia-se uma grande festa no nascimento do seu precursor. Mas e a fogueira? Narram algumas tradições que a fogueira de São João remonta do próprio tempo de Nosso Senhor. Como moravam a certa distância, Santa Isabel teria combinado com Nossa Senhora que iria acender uma fogueira assim que São João Batista nascesse. Vendo a fumaça, a Virgem Maria iria até lá para ajudar a sua prima. Ademais, a fogueira foi um meio encontrado pela piedade popular para simbolizar a definição que o Evangelho dá para São João Batista. Ele era uma luz ardente e luminosa. Esse costume perdurou durante séculos e tornou-se um privilégio. Em 1648, foi o próprio rei Luís XIV que acendeu a fogueira de São João em Paris. Tanta consideração se tinha por esta festa, que para celebrá-la, até uma guerra foi adiada. Foi na Batalha de Fontenoy, em 841, travada por Lotário contra seus irmãos, Carlos o Calvo e Luís o Germânico. Como a batalha ia coincidir com a festa de São João Batista, os dois exércitos, de comum acordo, decidiram adiar a batalha para o dia seguinte, dia 25 de junho. No Brasil, até hoje, milagres acontecem. Andar descalço sobre as brasas da fogueira não queima ninguém. Se é verdade, nunca experimentamos. Porém, o que sabemos é que a fogueira de São João é um magnífico símbolo da fé católica. Ela é ardente, a fim de aquecer os corações enfraquecidos. Luminosa, para indicar a todos o caminho do bem. E perseverante, que nunca se apaga, mesmo diante das mais difíceis situações. É esta fé que desejamos para você neste mês de São João. Salve Maria!